Fala pessoal, Eu sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal Pegue aí seu conteúdo aí gratuito aí na descrição do vídeo, nas playlists Todos definidos, os, os vídeos importantes aí para você estar tá assistindo Inscreva-se no canal para poder assistir todos os vídeos aí que estão disponíveis Senão você não consegue assistir nem metade desses vídeos ou, senão eles não aparecem para quem não é inscrito é pega material gratuito no nosso canal do Telegram, está na descrição dos vídeos aí todos os nossos Telegram e tudo mais. Se às, vezes, se às vezes algum inspirou é só chamar aí a o um atendimento ali no, no nosso site www.chegtradeoficial.com.br que você consegue o um atendimento ali, só clicar ali vai aparecer, você é só pedir lá que as pessoas passam os links aí para vocês e aí fica legal, vocês conseguem estudar um material bem, bem legal aí para simplificar a vida de vocês para vocês não ter que gastar dinheiro curso e é, nem com nada você consegue se desenvolver legal tá se você estudar bastante lógico se dedicar olhar observar aí você consegue se desenvolver legal e aí crescer no nesse negócio aqui do, do Day trade Trader investidor aí você vai trilhar começar a trilhar isso aqui da forma que você vai achar melhor Lembrando que análise gráfica, análise técnica a gente usa só de parâmetro, né? Que vale mesmo ali, é a matemática ali do, do negócio ali, da hora. Isso aí que vale o nosso dinheiro, que faz a gente ganhar nosso dinheiro. Por isso que eu não acredito em setup engessado, em receitas prontas. Apesar de a gente ter uns tradezinhos ali nossa, ali, que a gente tem uma receitinha ali, só que tem stop tem tudo mais, né? Mas até tem uma receitinha que a gente passa aí pro pessoal. Se vocês querem ser membros do canal, é só ir na... O, o, direto pelo computador, você pode ser membro do canal, participar dos sorteios, de vez em quando eu abro o EAD pra quem é membro, não abro todo dia, que é injusto aí com quem tá no, no EAD né, então é tipo, é como se o cara quer conhecer, ele tá no membros, às vezes ali eu tô tocando ideia com o pessoal, eu tô, tô modificando o um, um programa aqui para ficar mais legal aí pro, os membros e pra galera toda, Galera que quer ser afiliado aqui, ganhar dinheiro, muita gente indica a gente aqui, começa a estudar, começa a aprender, começa a se desenvolver, começa a tirar dinheiro do mercado e começa a indicar outras pessoas para vir aqui para o nosso canal. Se você for fazer isso aí, além de você indicar, você pode ser filiado aqui do no nosso canal e ganhar dinheiro, porque eu repasso todo o dinheiro DAD para quem é, é ter seu link, é só chegar e perguntar aqui na na descrição do no, no, lá no www cheguei oficial não atendimento pede seu link lá vai se cadastrando tal você pode você tá ganhando seu dinheiro é, só indicando a gente tá e eu, eu é uma forma de eu ajudar vocês que estão precisando de margem para para ou fazer alguma coisa e vocês estão ganhando dinheiro do, do EAD. Tá? ou para se manter estudando porque assim não, essas coisas é não é de uma hora para outra né você tem que estudar você tem que estar junto ali no EAD, observando pegando as, os insights pegando as estratégias treinando bastante as estratégias tirando dúvidas retreinando tirando mais dúvidas isso aqui é assim né é igual qualquer qualquer profissão qualquer coisa tem tem uma meta um método ali que vai dar melhor né então para você se, se destacar nisso aí, se dá bem, você tem que procurar entender esses métodos que vão ser mais assertivos aí para vocês. Então é isso que a gente quer. Você cresça, evolua e não fica perdendo dinheiro para aprender. Né? Isso aí é importante também. Vamos dar uma olhada aqui como foi na sexta-feira. Sexta-feira o mercado teve uma queda maravilhosa. tá? Ele, ele começou aqui, ó. Ele, a gente começou aqui, ó. Aqui. Cadê você? Mercado aqui começamos aqui né, no mercado aqui na, na sexta-feira, certo? Isso. Começamos esse mercado aqui nessa região aqui. No teste aqui do, do dessa resistência. tá Começou a dar um trade de venda legal. Deu um trade de venda. De repente ele já voltou a testar a, a máxima aqui. A hora que ele voltou desse ponto aqui, ó. A hora que ele voltou desse ponto. A gente podia já ter feito uma venda legal. Né? Ele, e é nessa, Só que nessa região ele disputa, é muita disputa. Ele vem e volta na cara. Se você começar a fazer um trade atrás do outro aqui, você tem problema. Aí a hora que ele rompe esse fundo aqui, você não acredita e em embora com o preço. Aí você fica perdendo aqui a hora que ele está acumulando. Ele ainda não rompeu tendência, né? Ele ainda não rompeu tendência, ele ainda está acumulando. E quando ele rompe aqui define, você não confia em ir com o preço. Tá? Então é pessoas é, perdem muito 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 em começar errado ali às vezes o mercado está congestionado você quer fazer o trade e o trade não acontece né e aí você tem, tem prejuízo e não e, e termina o dia ruim aí não toma atitude não tem atitude não tem crescimento tal e o que a gente fez a gente fez uns scalps aqui fez uma compra bem legal aqui deu uma porrada bem grande deu para bater meta bem rápido aqui tá logo no Nesse começo aqui Tá, e E depois dessa queda O que, que a gente fez? Aqui, nesse ponto aqui A gente já tava vendido, tá? Tava vendido aqui, segurou o stop aqui atrás Ou aqui atrás, era um stop é, Longo, né? Só que foi o que eu falei Pessoal, stop aqui é o seguinte Pessoal, ele tá longe, tá? Então pelo menos Você tem um ganho legal, que a gente tinha um alvo Aqui no 300, tá? 129,300, a gente tinha um alvo Tá, Acima um pouco desse ponto aqui, a gente tinha um alvo bem aqui, ó. Então eu falei assim: você segura até o alvo lá, e a partir do alvo, se você trazer o stop aqui atrás, se o mercado continuar na, na tendência, né, a gente vai embora com ele. Continua na tendência, a gente segue com ele aqui. Tá? Podia fazer já mais outro parcial, um alvo no 128.450, que era o nosso próximo alvo. E aí ele podia, né? Se ele não romper. Se ele não romper, como a gente usa as métricas nossas de stop, a gente tem um stop aqui, ó. Se ele não romper stop, se ele não rompeu esse stop, você está caindo com ele, você tem que ir com ele. Tá? Mas dá para ir contra? Lógico que dá. Dá para contra quando? Quando você tem um gatilho, quando você sabe agir no gatilho aqui, ó. Você tem um trade aqui, ó. Você tem um trade aqui. Você tem um trade só aqui. Aqui você tem um trade. Né? Só que você tem que saber estopar. Você vai ter que saber perder. Se você não saber perder, aqui nesses pontos indo contra o preço vai tomar pau, tá? Por quê? Porque ele vem muito rápido, porque a tendência é muito forte e aí você vai tomar pau, você vai ter que saber contra a tendência o que você vai fazer, tá? Eu tava almoçando, para você ter noção aqui eu tava com um trade vendido, lá de cima lá, que eu deixei vendido é, bastante contrato também, legal, deu muito bom esse dia, inclusive eu comprei aqui ó, no Instagram, eu mostrei para você pra galera lá, eu fiz uma compra aqui e realizei aqui, ó Tá, uma compra aqui, ó. Realizei aqui vinte e poucos mil reais. Vinte seis mil reais, se eu não me engano. Além da venda, que maravilhosa. Bem pesado tá aqui, porque que porque era trade meio certo desse teste aqui. Então a gente já acostumado a fazer esse tipo de trade. Antes dele fazer essa pernadinha aqui, né? Então a gente já realiza um tantado aqui pra não tomar na cara. Quando a gente realizou aqui, ele já desceu aqui, aí morreu o mercado, acabou. Mas assim é. Se a pessoa não tem experiência em tomar os stops e olhar para o mercado e já olhar fixo o que ele está fazendo, você não consegue tomar a decisão. Aí o negócio dá errado. Por isso que é interessante aprender a ler isso aqui antes de operar. Porque é no decorrer do mercado que a gente vai observar ele montando e definindo onde a gente vai estopar onde a gente vai ganhar. E se você errar e ficar esperançoso, ah, eu vou esperar um pouco. Você vai esperar aqui, você vai andar um monte de negativo. Enquanto a galera que entrou aqui, ó entrou no rompimento aqui. Se, se zerou aqui no, no, nesse ponto de alvo, o segundo ponto de alvo, deu 1.439 pontos. Se zerou no finalzão, aqui, a hora que ele rompeu a linha de tendência, é, zerou com 2.159. Por preço chegou a andar 2.600 pontos. E se deixou rolar aleatório, o preço terminou aqui com 1.804 pontos. Então a gente observa tudo isso aí para não fazer besteira, né, pessoal? Tem que observar isso aí, certinho, para não fazer besteira. E o que a gente vai ter aqui para frente é a seguinte situação, pessoal. Oh, eu trouxe mais uma linha aqui. Vai ser a seguinte situação. O preço está traba é, trabalhando aqui, é, fazendo pullback, né? Na volta aqui, ele pode dar mais uma testada de alta aqui. Pode voltar da mesma testada de alta, rompendo esse fundo aqui a gente já cai com ele aqui. Buscar um parcial, ele pode trabalhar mais um pouco aqui, tá? pode trabalhar mais um pouco aqui, tá? descer. Ele pode descer de imediato aqui, ó. Só vir dar uma testada, ou nem testar tanto aqui para cima, e já cair aqui uma vez aqui, ó. Pode vir aqui, cair de uma vez, testar um pouco nessa região e continuar caindo. Tá? Pode fazer isso. Tá? Ou ele trabalhar aqui, não romper mais essa esse ponto aqui, não romper mais essa região. E fazer um pullbackzinho aqui, ó. Voltar e ficar nessa região aqui, acumulando, voltar nesse fundo, ou fazer um pullbackzinho aqui. Ó, nesse ponto aqui e trabalhar aqui, ó. Tá? Pode fazer alguma coisa assim. tá? Isso vai depender do, da tendência que ele vai que a gente vai buscar, né? Ou ó, na onda é assim, ó. Na onda seria isso aqui, ó. Ele pode vir aqui trabalhar aqui, tá? E continuar. E continuar aqui inclusive romper esse ponto e continuar forte para baixo tá? ou ele volta aqui ó nessa região aqui trabalhar aqui nessa nesses pontos aqui ó tá dentro dessa dessa consolidação uma consolidação entre esse ponto aqui e esse ponto aqui ó tá então, a gente vai aguardar isso aí passando esse ponto a gente volta para dentro do gatilho aqui faz o, o pullback tá? a gente vai aguardar bem isso aí. Passando esse ponto, a gente segue com ele, tá, pessoal? Passando esse ponto aqui, a gente vai seguir na queda com ele, tá? Eu vou botando os pontos aí para vocês aí, né, dê, a gente vai seguindo esse preço aí, se ele continuar forte aí na, na queda aí. Tá? Era esperado já, né? Isso aqui era um, uma situação esperada, galera que não se atenta muito, né, mas era uma situação esperada, a gente estava falando muito isso aqui dessa quedinha aqui, que ela tinha essa possibilidade aqui desse rompimento aqui. E tinha alvos, né? Um pouco mais abaixo aqui, até, né? Um pouco mais abaixo aqui. Ele só segurou no pullback, né? Só segurou no pullback, mas ele ainda pode vir né? buscar mais abaixo aqui e continuar essa tendência ou aquele voltar e ficar oscilando aqui para frente aqui na, durante a semana. A gente vai acompanhando aí e seguindo aí conforme o preço for mostrando para gente as situações. Só que é uma, é uma queda maravilhosa, não pode deixar de perder. Eu estava falando com o pessoal aqui, inclusive, da esse padrão aqui que ele acumulou bastante a hora que ele romper tem que segurar tem que ir com ele durante a semana a gente estava observando isso aí tá? ele rompeu fundos tem que continuar com ele tá o negócio não é um fato isolado você tem uma resistência forte aqui ó você tem uma resistência forte aqui você tem um suporte forte aqui ó o mercado aqui ó respeitou bonitinho isso aqui é suporte e resistência por mais que as pessoas não acreditam ou ficam tentando enrolar vocês, as coisas mais simples do mundo é você entrar na operação, definir sua estratégia de stops aqui e fazer teu ganho, tá? Então, se atentem a, a melhorar essa observação, né, que, que as coisas vão fluindo, tá? E mesmo se for contra, você tem os, as coisas aí, os pontos aí que, quando você aprende, é, que eu passei pra galera do presencial, inclusive, isso aí, né, como se você se defender de uma operação que você... Às vezes você está olhando uma coisa e está ansioso e tal, mas tem que tomar o stop no lugar certo, tem que de, definir os ganhos nos lugares certos. As pessoas não gostam de perder, as pessoas não, não aceitam a perda. E aí, quem quiser se reciclar aí, tem que começar a estudar de acordo com, com o que é certo aqui. Tem o stop, tem o ganho. você Tem, tem hora que você tem que stopar. O lance é defender sua conta ao máximo sempre. Tá, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar, pessoal, ele começou o dia enroscado aqui, via para um lado, vinha para o outro. Quem só, só sabe quem operou, né? Detalhe. Só sabe como é que estava o mercado. Quem operou? Quem quer adivinhar? Quem quer? Quem quer, Tá brincando de mercado aí? Não vai saber. O mercado só vai saber quem operou. Quem sabe quem estava ali. Ah, então o mercado já deu uma porrada logo de início aqui, deu uma venda maravilhosa, deu fazer um trade legal. Só abaixo desse ponto aqui, depois dele de testar um pouquinho abaixo desse ponto que você faria faria uma venda, ele não deu venda, ele fez um gatilho de alta, você comprou, fez um parcial no meio, estopou no zero. Novamente aqui ó, ele deu ele deu um gatilho só venda a partir daqui, tá? Ou se ele voltasse aqui desse uma situação dava venda. Ele terminou dando uma situação de compra, a gente comprou. Tá? Não não era muitos trades, dava para operar dentro do suporte e resistência, né? Dava para operar por enquanto dentro do suporte e resistência, só trabalhando aqui, esperando voltar da, da zona de proteção, entrado de novo, faria uma venda, faria um parcial, faria uma venda dentro do, do, do range, parcial, sairia fora, você podia até comprar ali, arriscando, né? Ele voltaria na cara sem que estopar. Até o momento que a gente pegou esse trade maravilhoso. Até o momento que a gente pegou, aguardou e pegou no ponto, trade tá maravilhoso do rompimento. E pegamos aqui 26 pontos até aqui, tá? com a opção de que, sabendo que o preço poderia voltar num pullback até aqui, você poderia fazer essa venda e novamente a partir deste ponto aqui ir embora com o preço, seguindo a estratégia de alvos longos que a gente tem. Ele cravou as estratégias de alvos longos. A hora que ele cravou a estratégia, ele fez um o pullback no fim do mês, do, do, do dia, tá? Então, é, é seguindo o que Seguindo regras, o mercado é lento. Agora sim, o que eu percebo que atrapalha as pessoas? Elas querem operar no mercado, mas elas têm que sair da frente do computador, porque elas têm que trabalhar, porque elas têm que fazer isso, porque elas têm que fazer... Para de dar desculpa, vai você tem que trabalhar, você vai trabalhar. Se você tem que fazer é, outra coisa, vai fazer outra coisa, cara. O mercado que não é brincadeirinha. Isso que você faz aí que, é uma, que, é uma, que, é uma, que parece que isso é brincadeira, né? Isso, mercado não é brincadeira. O que vocês estão fazendo aqui é sério. Isso aqui não é joguinho. Apesar de vocês achar que é joguinho, brincadeirinho, isso aqui não é brincadeirinha. Isso aqui é coisa séria. Isso aqui é pra quem, tá, quem, quem quer estar tá comprometido. Não é pra cara bobo que vem aqui pra achar que isso aqui vai tirar um dinheirinho. Ah, vou tirar um dinheirinho porque é facinho. Vai sim, você vai entregar teu dinheiro aí no mercado. Para, para de fazer isso. Você não serve pra isso aqui. Você desfaz das coisas. Você acha que você é melhor que qualquer coisa. Isso aí você tem que sair fora do mercado. Gente, assim não pode estar no lugar... Não, não, não pode se dar bem no mercado. Tem que perder e ir embora do mercado. Tá? Para respeitar isso aqui. Isso aqui não é brincadeira. O mercado é coisa séria. Qualquer tipo de coisa que você for fazer no mercado é sério. Até ações, que os caras ficam falando que ações é bom. Ações é demorado pra cacete. Gostoso, legal. Demorado pra cacete. Você com pouco dinheiro, você não consegue fazer grana. Tá? Você vai fazer micharia de grana. Você não consegue... Pagar um lanche daí. Aí você vai, você vai achar o que é, que é bom tal. Tá? É um negócio muito longo prazo. Você não aguenta ficar cinco minutos numa operação. Você vai achar que uma coisa é boa, outra coisa é ruim. Você tem que fazer planejamento, cara. Para tudo que você for fazer na tua vida, faça um planejamento e siga a risca. Senão você vai jogar todo o seu dinheiro fora. E por incapacidade sua, você vai deixar de estar num negócio super legal. Porque você quer só tratar as coisas na brincadeira. Tá? Isso é errado. Tá? Para de tratar as coisas com brincadeira Que as coisas mudam, melhoram para vocês tá? Infelizmente Vocês acreditam em qualquer coisa Fazem qualquer coisa, acreditam em qualquer conversa fiada E não dá certo então, O negócio aqui é sério o negócio é, Tem que ter atitude, tem que estopar, tem que ganhar Não adianta você querer O mercado não obedece o que a gente quer O mercado a hora que a gente coloca uma ordem Ele vai fazer o que tem que fazer Tem então, hora que você vai ter que fazer Infelizmente ele, ele não vai te dar dinheiro Se você estiver do lado errado ainda Você se lascou Agora se você tiver do lado certo, igual eu falei pro pessoal aqui, ó, você entrou aqui. Se custa, você colocar o stop aqui, o nosso stop tava aqui, ó. Se seu stop tava aqui o, o dia inteiro, o que que você fez? Você ganhou até aqui, tá? Ganhou até aqui. Se você não saiu da operação, não fez um parcial, não fez nada aqui, esse mercado andou todo aqui, voltou aqui, ó. Aí você ainda continuou o quê? Com um dinheirinho. Tá? Mas ele andou tudo isso aqui, para voltar no mesmo ponto dos 25 minutos de mercado. Aí ele andou tudo isso aqui, duas, três horas, para voltar aqui no mesmo ponto que você fazia a mesma grana em 25 minutos. Então avalia tudo aí que você quer. É lógico, quando se ele fosse direcional, que você ia ganhar muito dinheiro. Tá, mas não é o caso. É, vamos sempre falar de casos práticos reais. Agora o que a gente tem aqui no dólar? No dólar é o seguinte. É, nesse trade aqui, o preço pode oscilar um pouco aqui nessa região. Tá? passando esse ponto aqui ele pode vir testar esse ponto aqui tá? E voltar trabalhar um pouco aqui ó, nessa região aqui tá? ele pode voltar aqui trabalhar nessa região trabalhar aqui voltar de novo nesse fundo tá é uma situação em que ele pode tá, tá acontecendo com ele aqui se ele segurar de repente aqui nessa região aqui ele pode voltar a buscar uma alta tá? voltar a buscar uma alta ele faz uma correção aqui né trabalha aqui oscila aqui trabalha aqui volta aqui busca uma alta tá? e volta a buscar topos lá inclusive pode até além tá? ele pode fazer isso ele pode fazer isso aqui trabalhar e voltar buscar essa região aqui tá então a gente vai aguardar esses pontos esses trades aqui ó trade de uma onda trade de um pullback pegar mais uma onda aqui stop barato Tá? Fazer a reversão de polos aqui, fazer pelo menos a parcial aqui, não precisa seguir tudo. Tá? Ou pegar assim, se ele for direto aqui, ó, rompeu aqui, vem direto. A gente vem com ele, ele trabalha aqui, depois ele volta. Pode trabalhar oscilando dessa forma aqui também. Tá? Vamos trabalhar assim. E se ele abrir guepada aí, abrindo guapada aqui, a gente aguarda ele chegar aqui. Se você se você aguardar fazer, chegar aqui, você tem trades bons tá? para fazer. Ou trades bons aí para fazer. Tá? se você aguardar se ele abrir aqui você aguardar ele chegar aqui você vai aguardar uma definição você pode pegar um trade legal ou um trade legal descendo aqui parciais tá então tomar atenção isso aí tá bom eu vou estar com vocês aí porque esse mercado é um o é um mercado mais chatinho aí eu acho o mercado mais difícil para vocês porque porque ele pode romper e descer de uma vez né porque ele pode já romper aqui ó e cair, ele testar aqui a pessoa empolga, ele perde esse fundo, E começa a cair e não parar mais. Quando ele cai desse ponto aqui, a pessoa toma uma decisão errada, começa a ter stops aqui. Stops, tá? Então a gente vai estar atento a isso aí, mas pode trabalhar aqui, tá, pessoal, nessa região aqui antes de, de cair. Então a gente está atento a esses, esses pontos e esse ponto até esse ponto aqui. Esse ponto um pouquinho mais, tá? e é isso aí, pessoal. Boa semana para todo mundo, tamo junto, observe esses detalhes. Um abraço, voltem, revise esse, esse material aí. E até a próxima, pessoal. Valeu, um abraço.